E aí, pessoal, beleza? BBIC doidão na área pra mais um vídeo. E hoje é vídeo sobrevivendo na ilha de Lucky Block com os bebê doidão! Tá me ouvindo aí, doido? Tô ouvindo você, você tá aí na sua ilha de Lucky Block, Bruno? Sim, é longe pra Dedéu, né? É longe. Ô, Alex, você tá me ouvindo? Tô te ouvindo, Rick, tá me ouvindo também? Também tô te ouvindo, Alex. Mas eu quero saber uma coisa. Será que você vai sobreviver mais que eu e o bebê Bruno? Ah, não sei. Eu quero ver se você tem sorte com o Lucky Block hoje, Alex. Você acha que você vai ter sorte? Sorte é uma coisa que eu não tenho no seu Lucky Block. Olha só, mas eu confio que hoje vai ser bem disputado. Vamos estar com bastante sorte, não é mesmo, Bruno? Com certeza, bebê, que hoje eu estou me sentindo com muita sorte. Então é bom isso daí, né, minha mãe? Eu também estou sentindo. Então vamos fazer o seguinte, vou explicar pra galera como é que vai funcionar. É o seguinte, nós temos o spawn point nosso aqui. Ou seja, se nós falecermos, a gente renasce aqui nesse lugar aqui no Minecraft, beleza? Tá todo mundo com spawn point aqui. E vai ser o seguinte, uma pessoa vai quebrar um Lucky Block. Daí a outra pessoa vai lá e quebra outra Lucky Block. Aí depois eu quebro outro Lucky Block. E aí a gente vai ver. Se algum de nós morrer, perde tipo um ponto, entendeu, Bruno? Entendi, sim, senhor. E aí a gente vai ver quem é que vai ficar mais rodadas vivas, beleza? Demorou, no caso, quem morre menos. Quem morre menos, vamos ver, Alex. Vamos ver. Ó, aí é o seguinte, mano. Aí eu tava com uma ideia. Eu tava com uma ideia boa. E a ideia é o seguinte: vem aqui embaixo vocês. Vem aqui. Isso aqui embaixo. Isso. Aqui embaixo. E daí é o seguinte, mano. É o seguinte: eu vou fazer um esqueminha aqui agora, ao vivo, pra galera ver como é que a gente faz pra descobrir quem é que vai ser o primeiro. Quem vai ser. Vocês sabem quem é que vai ser o primeiro? Não faz ideia. Você sabe quem que vai ser o segundo, Alex? Não faz ideia também. Não faz ideia também. Então é o seguinte, mano. Vocês vão descobrir agora, moleque. Vocês vão descobrir com certeza. Que o bebê Rick tá fazendo uma loucura, loucureba aqui, ó. Ao vivo pra galera ver. Vai ser a maior loucureba de todas. Eu vou botar aqui um baú, beleza? E é o seguinte. Nesse baú vai ter um bloco de pedra e um bloco de madeira, beleza? E é o seguinte, quem pegar o primeiro bloco de pedra vai poder escolher quem vai ser o primeiro, beleza? E o segundo vai poder escolher quem vai ser o segundo. E aí fica por último, beleza? E quem não pegar nada é o último? Tipo assim, ó. Vamos subir aqui, vamos pular dentro da água. Pulou na água, aí eu vou pegar o de pedra. Quem pegar o de pedra vai ficar por último. Quem pegar o de madeira fica em segundo, entendeu? Entendi. Belezura, então. Vocês estão prontos? Estou pronto! Tá ou não tá? Tá. Eu não senti firmeza em vocês. Eu estou pronto! E você, Alex? Ah, eu estou pronto. Ih, mas eu acho que o Alex, ele não tá muito... Ele não tá muito doido, não tá. Eu acho que o Alex não tá muito confiante nessas... Não tá muito confiante, mas ó, vamos começar esse bagulho então. Dou-lhe uma, podemos ficar aqui ó, grudado, ó. Grudado no bloco. Demorou. Tá. Dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe três, valendo! Vai! Vamos chegar nada, ver. Mano! Vamos ver quem chega! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus do céu! Ai, meu Deus! Cheguei! Ai! Pegou de pedra! Pegou de madeira! Então, eu fiquei clicando aqui, todo mundo na minha frente. O bebê Bruno vai ser o primeiro, o bebê Alex o segundo e eu por último. Demorou. Tá, agora é o seguinte, eu não lembro qual que é a minha ilha. É essa aqui, essa ó. Essa é a minha ilha. Eu vou mostrar um negócio pro pessoal, que é as nossas árvores. Você construiu sua árvore, não é mesmo, Bruno? Isso mesmo, ficou bonita? É, ficou bonita. E o Alex construiu a dele também, né, Alex? Sim. E eu construí a minha árvore também, mano. E agora a gente vai começar o maior desafio de todos. Game Mod Zero, todo mundo. Pega agora a picareta e os pãozinhos dentro do seu baú. Eu vou dar dificuldade zero. E o Bruno pode quebrar um Lucky Block. Só uma. Pode quebrar. Vamos ver. Eu vou quebrar da ponta. Pronto. Beleza? Opa, boa. Já foi. Já foi. Tava no Game Mod Zero? Tava. E agora o Alex, então? Vou pegar ele aqui. Olha, olha que villager! Olha só, que sorte! Ah, beleza! Muita coisa boa. Agora eu vou quebrar a minha! Ai, meu Deus! Quebrei! Boa! Deixa eu fazer um negócio rapidão! Rapidola! Calma aí! Do the night cycle false! Vamos deixar o tempo!
Trava o tempo aí pra mim, Eu travei o tempo. Ah, você travou? Sim, antes da gente começar, eu travei. Ah, beleza. E o Keep Inventory também, Trui, beleza. Agora pode quebrar outra, Bruno? Ah, minha vez, deixa eu ver. Essa é da ponta. Beleza. Não, não tá vendo nada, não. Veio sim, mano. Veio a mesma coisa da última aqui, ó. Que veio? Deixa eu pegar aqui, calma. Fala pra nós. Baú do fim, ó. Pega aí, ó. Baú do fim. Não, você tem que guardar os itens. Tem que guardar os itens. Ah, eu não sabia, joguei pra mamãezinha. Tá, não tem problema, o baú do fim não vai usar pra nada mesmo? Beleza, agora é o seguinte, eu vou quebrar mais uma aqui. Você quebrou, Alex, já? Já quebrei. Que veio? Guaraná. Guaraná? Você tá falando sério? Ô, louco, beleza, agora é minha vez. Ai, não! Não, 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 não! Ficou preso! Não, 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 isso não é bom, isso não é bom. Não, bebê Henrique, você não pode morrer aqui não, velho. Não, pelo amor de Deus. Não, calma aí, galera. Calma aí, meu Deus, ai, eu tenho que sair daqui. Calma, não, calma, ai, ai, tô tomando dano, quebra, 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 pelo amor de Deus, quebra, quebra, ai, falta pouco, eu tô sentindo, eu não tô conseguindo quebrar, não acredito, ela não quebra, galera, tá vindo, é Bad Rock, ela não quebra de jeito maneira, não, é um obsidian, ainda vai quebrar, ela quebra com picareta de diamante, ah, morri. Mas você tá com de ferro, não tá? Não, é de diamante. Ah, eu tô com de ferro. Ah, é de diamante, Bruno. Ai, mano, eu fiquei zoado, velho. Olha só. Beleza. Olha só a ilha como ficou. Ah, agora a minha ilha foi o Beleléu, velho. Agora é a vez do Bruno. Eu já perdi um ponto, velho. Vai, Bruno. Tá bom, eu vou abrir a da ponta de novo. Boa, saiu um porquinho. Agora, Alex. Obi da ponta também. Mano, só eu que não tenho sorte? Vamos ver agora quebra aqui, tá ó. Ih, tá sem sorte, tá sem quebrei. Sorte. Quebrei. Ai, caramba, caiu meu item lá embaixo. Bruno, pode ir? Sim, eu vou abrir essa outra da ponta aqui. Ai, ai, você bugou. Fugi, eu fugi. Ah, não vale, era pra você ter perdido. É, yes, eu consegui sair. Eu quebrei uma aqui, Alex, quebra aí também. Vou quebrar. Ai, o Alex agora vai se dar mal. O Alex vai se dar mal. O Alex vai se dar mal, fica no game mode, Bruno. Deixa ele lutar. Ele vai ter que batalhar. Morreu? Não. Ainda não? Vai ter que batalhar. Nossa, eita, velho. Nossa, você tá metendo fogo na ilha. Nossa, tá metendo fogo nele. A árvore dele já era. Nossa, Alex do céu. Não. O bicho tá atacando fogo em você, velho. Ele tá lá errando tudo, velho. Nossa senhora! Tá, vamos fazer o seguinte. Vamos dar mais 10 segundos pro Gastly conseguir derrotar Alex, senão. Ah, derrotou! Muito da hora, velho. Muito bom. O Alex caiu. Beleza, agora a gente dá tchau pro Gastly. Dá dificuldade 2. Então é o seguinte: eu morri uma vez e o Alex uma vez. Bruno nenhuma. Bora, Brunão, taca aí uma. Sim, minha vez. Quero um Lucky Block. Boa. Meu Deus, é muito sortudo. Vai, Alex. Ah, nada. Tá, agora eu de novo. Deixa eu ver. Nada. Pode ir, Bruno? Sim, vou abrir esse outro lado aqui. Ah, eu tô na game mode. Desculpa. Vai ter que abrir de novo. Calma aí, eu fiz coisa errada. Calma aí, game mode 0. Coloquei, agora joga fora. Beleza. Quebrei. Boa, peguei um monte de pintura. Vou enfeitar aqui, ó. Aqui. Calma aí que eu tô enfeitando. Ai! Diamante! Peguei diamante lá em cima. Ah, muito sortudo, velho. Olha, eu coloquei pintura pra decorar minha ilha. Pode ir, ô Alex. Quebrei. Nossa, quebrou? Tem um monte de coisa aqui. Boa. Agora eu... Ai, explodiu! Nossa, velho, quase me dei mal. Bora, Bruno. Sim, eu tô pegando meu diamante. Beleza, pega o seu diamante então aí e já quebra outro Lucky Block. Boa, pode quebrar. Boa. Quebrou? Quebrei. Ai, agora você vai ter que jogar um pouco coisa no poço. Ah, é sério mesmo? É, sério mesmo. Cadê a moedinha? Vai ter que jogar. Tem um uma abóbora, joga qualquer coisa. Vou jogar um pão. Joga o pão. Joga. Ah! Ai, meu Deus. Ah! Não morreu! Não morri! Não é possível! Com um coraçãozinho só, mano! Ah, mano, vai, Alex, agora é sua vez. Nossa! Boa. Nossa. Minha vez! Minha boa, peguei itens! Vai, Bruno! Sim, minha vez. Ai, meu Deus. Ô, Bruno, tem muita sorte. Ele não morre nunca. Carne. Consegui. Foi carne. Boa, carne. Agora minha vez do Alex. Vai, Alex. O Bob. Nossa. Mano. Queimou, Alex. O bebê Alex morreu duas, então. E o bebê Rick, uma. Agora é minha vez, hein, ó. Vamos ver. Sim, você.
Boa! Ai, Ender Pearl! Eu tinha pego. Ai, caiu lá embaixo. Pode ir, Bruno? Sim, eu vou comer meu pãozinho e vou abrir essa daqui. Boa! Agora minha, a vez do Alex. Vai, Alex. Vai, Alex. Ai. Quebrou? Boa, quebrou. Aê, item bom! Boa! Pode ir, Bruno? Sim, minha vez, aquele ali. Ih, caiu mais baú do fim. Mais baú do fim. Alex, quebrou? Vou quebrar. Não, Bob, o Bob, nossa, se salvou. Uia, jogou se o Bob lá pra salvou, baixo. Alex, foi muito bom. Beleza, toma cuidado, galera, pra não quebrar muitas Lucky Blocks se o bicho vir, vai. É eu agora, boa. Consegui um baú também. E esse baú eu vou fazer o seguinte, vou deixar esse negócio aí mesmo, não tem problema. Beleza, agora pode ir, Bruno. Demorou, esse aqui. Olha lá, mais baú. Não veio nada? Baú do fim, mais. Baú do fim, não é possível, vai, Alex. Kimi. Quebra, ah, veio um bichinho, veio um cachorro, boa. Quebrei, pode ir, Bruno. E vai. Ih, Ender Pearl. Pode ir, Alex. Quebrei. Quebrou, quebrei também. Ai, bomba, não. Ah, não é possível. Por que que eu morro e o Bruno morre na bomba? Ô, tacou o Bebê Rick longe, que sabe o que me salvou, Bebê Rick? Ah. Foi esse aquário que tava aqui, mas ó. Mas eu também estava atrás do aquário. E aí, entendeu? Eu fiquei na água, entendeu? Aqui assim, ó, na beirada, ó. E mesmo assim, entendeu? Nem entendi. Aí foi pro Benelhão. Vai, Alex. Quem é agora? Não, sou eu. Vai, Alex. Que quebrei. Quebrou? Quebrou? Mas pode ir o Bruno agora. Sou eu, isso aqui. Vamos. Boa. Agora é minha vez. Vou quebrar. Quebrei. Opa. Eu não vou quebrar esse negócio. Ai, tenho que quebrar. Eu tenho que quebrar tudo que vinha. Tudo que vinha eu tenho que quebrar. Calma aí. Ai, meu Deus do céu. Ixi, ai, Maria. Céu. Vai dar ruim no Henrique. Calma aí. Ai, meu Deus. Eu tenho que me preparar aqui. Eu quero ver o que vai vir aí, hein, doido. Calma, também eu não quero nem ver. Ai, não, não! Não! Morri três vezes! Ih, deu ruim pro Bebê Rick, mano! Ah, vai, Alex! Ô, louco, morri três, Alex, duas. Boa, Bruno, pode ir, Bruno! Oi, é muito bom, eu vou abrir essa! Ah, cachorrinho! Boa, foi gato, Bruno! Você não sabe nem que cachorro é gato! Ah, aqui, ó! Pode ir de novo, Bruno! Eu de novo? Já? De novo? É, porque acho que pode ficar tranquilo, pode ir! Tá, esse aqui. Agora, Alex. Vou esse daqui. Agora, o Henrique. Agora, Bruno. Bruno, de novo. Vou abrir. Calma aí. Ai, meu Deus. Vou abrir eu essa três, daqui. Alex, dois. Cada um decora quantas foi, hein? Beleza, agora, Alex. Que bem. Boa, vamos mais rápido agora. Mais rápido. Bora, Bruno. Sou eu. Essa. Ai, agora, Alex. Esse aqui. Agora, Henrique. Agora, Bruno. Bruno. Ei, vai, cada um fala na hora que quebrou, vai. Quebrei. Agora eu. Quebrei. Ai, bomba! Bomba, não! Peraí, que tá caindo muito lá pra baixo, mano. Eu não tô com sorte nenhuma, velho. Foi quatro eu. Pode ir, Bruno. Que já é minha vez. Ih, mais boa. Gatinho. Alex. Quebrei. Boa, quebrei também. Ai, tem um poço, calma. Ih, vai vir um poço. Vamos ver o que vai vir. Vem, mas já tá podre. Vem, mas já tá podre. Pode ir, Bruno. Minha vez, esse aqui. Ih, veio armadura de Alex. Couro. Que bem. Ai! Ai, Alex ficou preso! Já era, Alex. Não, Alex, não tem nem jeito. Você pode dar barra kill aí que você não tem como sair daí, velho. Eu tentei de todas as maneiras. Agora eu fui, quebrei. Boa! Agora, Bruno? Sim, eu! Que isso? Boa, agora, Alex. Calma que eu tô chegando aqui. Beleza, game mod zero, Alex. E quebra a Lucky Block. Que bem. Ai! Qual foi a sua vez? Três vezes, você morreu? Morri quatro. Quatro, já foi, foi quatro. Foi quatro? Meu Deus, tá. 4-0, vai, Bruno. Estou invencível, é aquela ali de baixo. Sai da frente, ali, ali, aí. Ih, boa, viu. Pode ir, Alex. Quebrei. Quebrei também. Vai, ah, Bruno. Essa aqui. Vai, Alex. E agora, quebrei. Vai, Bruno. Eu, pronto. Agora, Alex. Quebrei. Quebrei também. Ai, meu Deus, esse aqui. Quebrou? Ih, poço. Poço, vai ter que jogar coisa. É poço, eu vou jogar um diamante lá dentro. Vai jogar um diamante? É melhor guardar os itens. E aí? Ih, viu batata. Batata, Alex. Quebi. Boa, agora eu. Agora é o seguinte. Agora a gente vai quebrar duas Lucky Blocks por vez. Pode quebrar duas, Bruno. Sim, calma aí que vem um item aqui que eu nem tinha visto, uma calça de diamante. Tá. E eu vou jogar abri os itens fora também. Uma. Abri duas, pronto. Beleza, agora Alex pode abrir duas também. Quebrei uma. E quebrou? Quebrei duas, pronto. Duas, beleza, deixa eu jogar os itens fora também. Que o bagulho tá doido mesmo. Beleza, vou quebrar duas. Uma.
Vem o quê? Vem maçã, beleza. E agora eu vou quebrar outra. Boa, pode ir, Bruno? Sim, duas, né? Beleza, uma, duas. Ah, agora vai ter que lutar. Vai ter... Ai, meu Deus, ele não morre por nada, velho. O bagulho explode, o zumbi bate. Que é isso, vai, Alex, duas. Duas, quebei e quebei, pronto. Boa, agora duas eu também, uma, duas. Vai, vai, Bruno, bora, duas. Vai duas, esse aqui. Ai, não, ai, não, não é possível. Não. Ai, boa! Bruno, tinha que morrer uma vez, pelo menos. Calma, que você quebrou uma, você tem que quebrar outra agora. É verdade, deixa eu voltar pra mim aí, calma aí. Boa, quebra outra. Boa, game mode zero, mais uma agora. Boa. Mais uma, boa, ai. Agora Alex, pode quebrar duas. Quebrei, ai. Já quebrou uma. Ai, o Alex salvou, boa, Alex. Você foi bem, velho. Boa, agora você tem que quebrar mais uma. Quebrei já. Quebrou, beleza, agora eu duas. Deixa eu ver, uma. Sai daqui! Não! Quebrei o Bob. Boa! Ai, meu Deus do céu! Me salvei! Meu amigo, foi nossa, boa. Nossa, quase tomou com a bigorna na cabeça. Quase tomei bigornada na cabeça. Agora, o Bruno pode quebrar duas. Sim, uma veio livro, a outra veio nada. E agora, Alex, duas. Quebrei já. Beleza, boa. Deixa eu sair daqui, ó, porque eu acho que vai dar coisa errada ainda, né? Deixa eu bater aqui, ó, uma. Ó, explodiu, vocês viram? Nossa, eu tomei dano aqui, velho, que cê isso? Você tomou dano aí, duas, agora. Ai, meu Deus, que isso? Calma, que eu buguei. Não é possível. O que aconteceu, bebê? Eu fiquei preso. Eu fiquei preso. Não, desbuguei, consegui. Ai, escapou. Boa, escapei, mano. Foi muito bom, mano. Aí boa. Sim, bora, bebê. Boa. Aí, boa, consegui escapar, não acredito. Pode ir, Bruno. Tá bom, minha vez. Uma. Olha, diamante. Boa, duas agora. Duas. Olha, Alex. Para de ouro. Uma e duas, ponto. Beleza, agora eu vai, vou quebrar. O que aconteceu? Abriu. Poço, e agora? O que veio? Diamante. Boa, beleza. Agora é o seguinte, galera. Vamos quebrar três. Uma, duas. Opa! Peguei o diamante, óbvio, né mesmo? Boa, agora vou ter que quebrar três. Calma aí, deixa eu pegar umas pedras aqui. Beleza, deixa eu pegar essas pedras aqui. Vai que eu consigo fazer um bagulho doido aqui, ó. Calma. Pegar uns ouro aqui, ó, boa. Agora três, beleza. Quebrei, sai, zumbi! Sai! Zumbi! Derrubei! Derrubei! Boa, pode ir, Bruno. Tô vendo aqui de cima. Tá bom. Três. Uma, duas e três. Não veio nada nas suas Lucky Block. O que é isso? Veio sim, veio um capacete de ouro, uma espada de madeira e umas florzinhas. Beleza, Alex, três. Uma, duas. Ai, ó, diamante. Aí. Diamante, três. Pronto. Boa, beleza. Agora é uma. Sai, Gasly! Derrotei! Duas, três. Beleza! Ai, meu Deus! Não! Boa, me salvei! Boa, tá 4-4. A 1, beleza. Agora quebra 3, Bruno. Sim, uma, duas. Olha, Lucky Potion! Ó! Beleza! Agora, Alex, 3. Uma, duas, três. Boa! Meu Deus, tá doido isso! Uma, duas. Ai, boa! Ai, boa, nada! Quando vem isso, tem que quebrar! Ô, Vivi, pode usar Lucky Potion? É, pode usar. Só que, tipo assim, vai ter um desempate que pode ser o PVP, entendeu? Mas acho que você não vai conseguir perder, não mais. É verdade, eu vou tomar minha Lucky Potion pra não beleza, morrer. Beleza, pode ser. Eu quebrei agora tem que quebrar tudo esses negócios aqui, velho. Porque tá cheio de Lucky Block. Ai, meu Deus, olha lá. Vem o poço. Ixi, eu posso... Ah, não! Até me joguei até, meu. Vai, Alex. Ah, não é possível. Sou eu. É o Bruno, mano. Uma, duas e três. Virada. Pode ir aí, Alex. Calma aí, diamante. Ei, quebrei uma já. Beleza. Quebrei duas, quebrei três, pronto. Muito boa, agora é eu. Uma, duas, três, pronto. Nossa, meti o louco. Olha, meu Deus. Uma, duas e três. Tá, agora vai, Alex. Uma. Aí, poço. Joga o poço. Acabou daqui, Brock. Ih, calma aí que a gente resolve isso. Pronto. Vai, que veio? Batata. Mas acabou lá que bloco. O Alex então sobreviveu. Ixi, ele morreu só 4 vezes. Eu perdi então, ó. Uma, duas, três. Vai, Bruno. Só se eu empatar com você agora. Uma, não, impossível. Duas, três. Pronto. Boa. Deixa eu jogar os itens no chão aqui. Esses itens aqui que eu não vou usar. Beleza. Aí, boa. Agora é o seguinte, eu vou quebrar então aqui também três. Uma, duas,
3. Boa, vai, Bruno. Demorou. Uma. Ai, meu Deus, não, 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 não. Ai, cabeça! Já morreu! É porque eu tô com a minha Lucky Potion. Você tá com a Lucky Potion. Pode quebrar mais duas? Mais uma e mais duas. Pronto. Boa, agora é uma, duas, três. Não, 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 não. Cai na água. Olha só, se deu bem. Vou quebrar outra lá, vou quebrar outra. Calma aí, sobe. Eu quebrei duas, né? Isso. Beleza, agora vou quebrar mais a última. Pode quebrar aí, Bruno. Tá, uma, duas e três. Beleza, pronto. Falta mais eu quebrar três também. Uma, duas, três. Boa, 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 quebrei três. Uma, ai, ai, explodiu. Nossa, eu tomei dano daqui, você morreu? Morri. Meu Deus, tá 5-3, Bruno. Eita, nossa, calma aí, deixa eu dar game mod um. Beleza, falta duas. Sua. Cadê minha ilha? Aí, essa aí da frente, ó. Ah, aqui, boa. Beleza, pode quebrar agora mais duas. Game mod zero, mais uma, mais duas. Aí. Beleza, agora é uma, duas. Boa. Cadê? Três, não! Ah, não é possível. Morri seis. Vai, vai, uma, vai, Bruno. Tá com muita azar, hein? Uma, duas e três. Três, boa, agora falta eu. Vamos ver, uma, duas. Acabou minhas Lucky Blocks. Ih, acabou tudo. Acabou minhas Lucky Blocks. Eu morri seis, então, Bruno, agora é a sua vez de terminar aí. Termina as Lucky Blocks da sua ilha. Vamos terminar, vou abrir tudo. Abre essa. Abre tudo. Ai, sobe, sai, Bob. Boa. Sobe. Boa. Não, ih, Creeper, nossa, ih, mano. Ô, oh, na moral, foi muito doido isso. Só que eu não tive sorte nenhuma. A galera viu, velho. Não é possível, mano. Eu não tive sorte nenhuma. Vamos fazer um negócio? Agora é o seguinte. O quê? A gente vai ter, é um desafio. É um desafio, beleza? Pega os itens que caiu embaixo da ilha de vocês. Todos os itens que só caiu embaixo da ilha de vocês, beleza? Beleza, qual que é minha ilha mesmo? Essa daqui que tá do lado. Ixi, calma. Essa aí. Aqui embaixo, só você pular lá embaixo. Agora é o seguinte, vocês vão poder pegar uma bancada de trabalho aqui, ó. Essa aqui, ó, que eu coloquei no chão. Ó, tá vendo a bancada de trabalho? Sim. Pegar graveto, que eu taquei, ó, pra todos os cantos. Taquei graveto pra todos os lados, boa. E agora vocês vão poder fabricar itens, beleza? Pode fabricar itens. Vamos ter 30 segundos, quando vocês estiverem aqui do lado, tá bom? Tá bom. Cadê vocês? Tá pegando meus itens aqui, ó. Cola aqui, Alex. Ó, aqui. 30 segundos aqui pra fazer os itens, vai. Dole uma, dole duas, sobrevivência todo mundo. Dole três, valendo. Vai. Meu Deus do céu. Minha meu nossa. Meu Deus, eu tenho que fazer item bom. Ai. Eu tenho que fazer item bom, calma aí, que item que eu vou fazer. Esse item aqui, boa, preciso desse item. Ai, eu não tenho nada pra construir. Nada? Não tenho nada. Falta 15 segundos. Eu posso pegar o item que tá no meu chest, no baú do Andy? Pode pegar o que você quiser, Alex. Calma aí, ai meu Deus, tô perdido. Mas só que tiver no game mod zero. Boa, então, game mod consegui, falta 3 segundos. 2, 1, acabou. Pronto. Pode pegar os itens do seu. Pode pegar os itens do seu Ender Chest. Beleza, agora é o seguinte. Vai ser uma batalha de PVP. Vamos ver quem é que vai sobreviver até o final, beleza? Sim, eu vou jogar alguns itens. Ô, Bruno, você pegou todos os itens em volta? Eu vou dar mais alguns segundinhos, porque o Alex deu muito ruim lá, ele não pegou os itens. Vai, Alex, mais 5 segundos pra fazer os itens. 5, 4, pode fazer, ó. 5, 4, 3. Não tem mais nenhum item, Alex, pra você fazer? Não, tô pronto. Então tá, 2, 1, valendo. Tá, vai ser PVP agora. Eu vou contar até 3 e a gente vai tirar o PVP. Estão preparados? Sim! Vamos! Então vai! É um. É dois. Ixi, Maria! É três. Valendo! Vai! Vocês? Aqui, olha aqui! Aqui, eu vim aqui! Toma, Maria! Ai, meu Deus do céu! Oh, eu tinha pego um item e não veio pra mim, velho! Cadê meu item? Alex tá forte! Cadê meu item? Eu não peguei! Bugou tudo! Que isso? Ai, meu Deus, corre muito! Cadê meu item? Cadê meu item? Que eu não peguei aqui? Não é possível, eu tinha um item mó bom, velho! Ih, Alex tá correndo atrás de mim! Cadê? Eu vou atrás de vocês agora, mano! Ah, eu tinha um item mó bom ali e não peguei! Sumiu, cadê vocês? Atrás de mim, doido! Volta aqui, não pode fugir não! Cadê vocês? Boa, chefe! Vem, Alex, vem pra porrada! Vem pra porrada! Vem pra porrada, Alex. Olha, tá fugindo. Não vale fugir. Tem que sair na mão. Vai. Boa. Toma,
Vai pegar o Bruno agora também. Agora vai, veio que se meter aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Bota fogo em todo mundo aqui. Olha os itens deles, velho. Muito poderosos. Boa. Ai, morri. Boa. Consegui matar a vez, Alex. Boa. Também tá forte, tá, bebê? Boa. Isso. Você tá com o Lucky Potion, né, Bruno? Não. Toma. Boa. Boa. Boa, derrotei. Número do Difficulty 2. Boa, vai. Continua. Que isso? Tá com o Lucky Potion. Sai. Socorro. Tá muito forte. Toma. Ai, meu Deus do céu, ele tá poderoso, velho. Peguei junto, pega ele. Ai, tô pegando fogo. Eu tô morrendo. Pega ele, vai, ele tá com a Lucky Potion. Tem que pegar ele, ele tá com a Lucky Potion. Vai, Bruno. Vai pegar ele. Tá fugindo. Tá com a Lucky Potion, a gente tem que derrotar ele, senão ele vai ganhar de nós. Tá aqui, ó, olha aqui, ajuda. Bora. Mais 20 segundos de PVP, vai. Tá vai, fugindo, tô contando aqui, ó. Vai, tem que derrotar ele, tem que derrotar. Voa! Não acredito, Alex derrotou você, Bruno. Me derrotou ele tá muito forte. Ai, vai, mais 10. Ah, não dá, mano. 10, 9. Tô chegando, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Mano, ó, no PVP o Alex foi muito bem. E no negócio o Bruno foi muito bem, né? No negócio de sobrevivendo na ilha. Isso mesmo, foi muito bom. Muito legal, velho. Então, olha, se vocês gostaram desse vídeo de Lucky Block, vocês têm que pedir mais aí nos comentários, beleza? Pede mais que a gente vai trazer. Então, em primeiro lugar ficou o Bruno, em segundo Alex e por último o Bebê Rick. Mas pra não ficar triste, no PVP eu não morri nenhuma vez e eles morreram. É verdade, você foi bem no PVP. Então no PVP eu fui melhor, vamos dizer assim, não é mesmo? Então, galera, tamo junto, vídeo no canal todo dia, 7 horas da noite. Até a próxima. Falou, valeu e fomos! Yeah!